Depois de ser acometido por uma cheia, o município de Benedito Novo volta a sofrer danos causados pela chuva. Duas casas foram arrastadas por um deslizamento de terra. A gente fez uma reportagem na região e vai trazer as atualizações agora. A manhã desta quarta-feira foi de muito trabalho para alguns moradores de Benedito Novo, no Vale do Itajaí. As imagens feitas por populares mostram a força d'água que transformou ruas em rios. Nesta avenida, o motorista se arriscou ao tentar atravessar a via inundada. O carro dele acabou boiando no meio da enxurrada. A Avenida Brasil, aqui na região central de Benedito Novo, foi uma das mais atingidas pela enxurrada. Como a gente pode ver aqui, o que sobrou foi muita lama e quase não se vê o calçamento aqui na rua. Inclusive, os moradores das casas aqui foram muito atingidos. A água praticamente subiu um metro e eles perderam praticamente todos os móveis. Mesmo debaixo da chuva, a dona Marlise separava os entulhos na calçada. Na hora da enxurrada, ela e o marido estavam de férias na praia e assim que souberam, voltaram correndo para casa. A gente não estava em casa, a gente estava na praia, né? Daí eu liguei para uma vizinha minha, mandei um áudio, daí ela não me respondeu, ela me mandou uma foto da água que estava aqui. Daí eu falei para o meu marido, podemos ir embora, a avenida está debaixo da água. Essas duas casas desabaram. Por sorte, ninguém ficou ferido. Como a cidade já havia sido atingida por uma forte chuva em dezembro do ano passado, o solo ainda estava úmido, o que contribuiu para novos danos na região. Temos em um intervalo de um mês e novamente fomos acometidos com esse grande volume de água, essa tromba d'água, num curtíssimo período de tempo. Então nós tratamos essa ocorrência como uma enxurrada, que ela é repentina e não é como uma enchente, que ela é gradual e duradoura, né? Então, eu também, conforme já ia falando com Moisés, ia indo para casa e fui surpreendido também, achando que iria ficar de repente pelo caminho, porque já nas ruas aqui, no próprio centro, na Celso Ramos, acabou alagando de forma muito repentina. Nós tivemos duas ocorrências onde nós fomos acionados, uma ocorrência de uma queda de árvore em Fiação, onde acionamos a concessionária de energia elétrica aqui do município, próximo ao restaurante Fleischhaus, e também uma senhora ilhada aqui próxima à delegacia no centro, mas que também acabou conseguindo sair com o auxílio de familiares e vizinhos. A prefeita da cidade acionou mais uma vez o grupo de gestão de crises. A previsão da Defesa Civil Estadual é de mais chuva na região, o que deixa o cenário ainda mais preocupante. Infelizmente, na tarde de ontem, nós fomos acometidos com mais uma enxurrada, desta vez tomando outras regiões do município, tomando a região do Rio Tigre, de Santa Rosa, muito aqui no centro também, na Avenida Brasil, aqui no centro. Então, muito triste mais uma vez dizer que nós precisamos da ajuda da população para reconstruir o município. Nós tivemos muitas famílias atingidas que perderam, eu vou dizer para você, que perderam principalmente a questão de imóveis. E a questão das estradas, o que é muito difícil para o município. Nós ainda não conseguimos sequer recuperar de tudo o que aconteceu final de novembro, início de dezembro, e mais uma vez o município é acometido dessa questão de intempéries. Sabíamos que para janeiro havia uma previsão junto à Defesa Civil de fortes chuvas novamente, mas nós não imaginávamos que no dia 3 de janeiro nós já estaríamos nessa situação novamente. Além de Benedito Novo, outros municípios da região também foram atingidos. A Polícia Militar Rodoviária interditou mais uma vez trechos da BR-477 em Doutor Pedrinho, devido a deslizamentos de terra e rachaduras na pista. Ainda não há previsão para liberar a rodovia. Torcida